Show de bola, pessoal. Então é o seguinte, eu comecei a procurar aqui nos meus exemplos, né? Eu lembrei, pessoal, que eu tinha um exemplo muito interessante de callback que era bem completo, que eu estava trabalhando com os meus alunos da universidade, certo? Que é esse cara aqui. Então já vou mostrar aquele para vocês. Só que, como faz muito tempo isso, eu acabei perdendo a fonte. Eu não sei onde é que foi que eu consegui baixar esse cara aqui, tá? Então, vamos voltar aqui para o channel dele aqui. É muito interessante, pessoal, esse exemplo aqui. Veja que ele tem um. Na verdade, isso aqui é a mesma coisa, tá, pessoal? A única coisa a mais que ele tem é esse HTTP Service, porque você consegue então fazer então esse callback aqui, não só via TCP/IP, conforme eu mostrei nas aulas anteriores, mas também via HTTP. Então, não só TCP/IP como HTTP. Então, esse HTTP Service aqui, então, é algo que eu já ensinei para vocês nas outras videoaulas. Então, possibilita você usar o REST, né, para você fazer essa comunicação. Muito legal mesmo. Então, se tu olhar aqui o fonte, não tem nada, né? Igual o nosso, só eu tenho aqui, então, esse cara aqui a mais. E, indo então para aqui o nosso formulário, aqui que entra a parte legal, ó. Vejo que ele tem aqui, então, aquele restart do servidor. Aqui, então, vai listar, então, consegue visualizar aqui, então, todos os canais. Aqui, se esse botão aqui, ele lista todos os canais, todos os callbacks, todos os clients ligados a ele. Esse cara aqui então lista só os channels, que a gente criou os channels lá, se lembram? Os callbacks, os clients que estão conectados. Então, esse aqui então é um exemplo bem mais completo, né? Se você quiser então explorar um pouquinho mais, ter um pouquinho mais de conhecimento aqui sobre callbacks, estou aqui enviando esse fonte para vocês. É, vai ser então meu projeto aqui 16 ou é 17, já não me lembro mais. Mas enfim, então pessoal, vocês usem esse exemplo aqui para vocês aprender um pouquinho mais, né? Não, eu naquela época eu lembro, pessoal, que nós já teve uma dificuldade para fazer isso aqui funcionar, porque como ele era de uma versão anterior no XE, então a gente botou para rodar, ele dava muita falha de units aqui, tinha 50, trocentos erros, a gente foi um a um adicionando as bibliotecas que faltava e tudo mais, e aí ele funcionou redondinho, tá ok? Então tá esse exemplo aqui funcionando redondinho. Vamos pegar aqui o REST Client, veja então que aqui ele possibilita você fazer então esse callback usando o REST, certo? Então toda essa parte aqui, ó, selecionar aqui o canal, porque pode ter mais de um canal, certo? O ID do client, então criar o channel, então veja que aquilo que a gente fez lá sobre o Create Channel, então, e que ele a gente fez lá bem manual, tá aqui então o exemplo como que ele fez, tá certo? Então tem aqui, isso aqui é só uma coisinha a mais, Create Callback, então tem aqui o encontro callback, certo? E cria ele. Então é só um exemplinho a mais que se alguém quiser se aprofundar. Vamos botar esse aqui para rodar aqui, certo? Vamos rodar ele aqui. Esse aqui é o servidor. Tá aqui o servidor rodando. E vamos pegar agora o meu client. Vou pegar esse cara aqui e vamos rodar ele. Então, tá aqui ele. Até para entender melhor, vamos abrir um outro client aqui. Deixa eu abrir o Explorer aqui. Certo? Abrimos o Explorer. Beleza. Então é o seguinte, aqui estão, então poderia ter N clients aqui. Então olha só que interessante esse exemplo aqui, pessoal, para vocês poderem explorar, quem gostou dessa parte do callback, quiser evoluir. Então eu tenho aqui, vejo que nós fizemos manualmente o protocolo. Vejo que ele possibilita aqui você escolher qual é o protocolo, se é TCP/IP ou se é HTTP. E se você olhar o fonte, vejo, pessoal, que aqui nesse fonte, deixa eu pegar esse fonte aqui. Vejo que ele possui aqui dois DBX, certo? Então, um DBX, um SQL Connection aqui, que faz via TCP/IP, certo? E temos o outro aqui que faz via HTTP, tá? Então, esse aqui faz via HTTP, aqui ó, a comunicação. E, consequentemente, os callbacks aqui, ó, então ele também vai ter dois, certo? Então, é muito legal isso aqui. Vejo que o ID, né, o gerenciador ID, esse aqui é HTTP, e temos esse aqui então que é o TCP/IP,
É por isso que tem aquela opção aqui, então, de escolher se você quer HTTP ou TCP/IP. Na verdade, pessoal, nós fizemos manualmente. Aqui ele está trazendo um ou outro. Então, se você escolhe um ou escolhe outro, a única coisa que ele faz é setar para um ou setar para outro. É só isso que ele está fazendo aqui, certo? Então, é muito interessante isso aqui. Vamos voltar aqui para a execução dele. Aqui, ó. Aqui então escolha o canal. Você lembra que a gente foi lá para criar um canal, certo? Então aqui então canal 1. Vamos botar então o primeiro cliente. Ele vai criar o canal 1, certo? Create callback. Então beleza. E aqui então a gente pode enviar então via TCP/IP canal 1, papapá, e a mensagem. Está aqui então Nerizon da Gaita. Nerizon da Gaita. E vamos dar um broadcast, ou seja, vamos enviar essa mensagem. Esse cara aqui, vejo que ele não recebeu aqui porque nós não criamos nada. Então vamos criar aqui então no mesmo canal 1, porque se estiver no canal diferente você não consegue visualizar. No mesmo canal 1, só que o canal, o client 2, né? Então aqui vamos pegar aqui criar um callback aqui, certo? Então se a gente pegar e enviar aqui alguma coisa novamente aqui. Nerinetsky aqui. Vamos enviar aqui. Opa! Vejo que já os dois aqui já estão recebendo. Olha aqui, ó, vejo que esse cara aqui também recebeu. Então, pessoal, é muito interessante isso aqui. Ah, a mensagem está aqui, né? Aqui está a mensagem. Nerizon da Gaita. Aqui embaixo é só o log. Certo? Então, vejo que ele foi enviou aqui Nerizon da Gaita. Então, pessoal. O que eu pretendo mostrar com isso aqui para vocês? Como eu expliquei para vocês, não foi eu que fiz, não lembro a fonte, mas eu achei que é um exemplo legal aí para mim estar mandando junto aí nos meus fontes para vocês, para quem quiser ir explorar um pouquinho mais, ver o que que acontece. Como nas aulas anteriores a gente criou tudo manualmente, criamos o protocolo, criamos o canal, criamos lá o nosso client ID. Né? A gente criou o callback tudo manualmente. Então, aqui já é uma opção mais gráfica, mas tu olhar o código que tem por trás é mais ou menos aquilo que nós implementamos nas aulas anteriores, tá ok? Então, por ser um exemplo que talvez vocês não consigam mais nem achar na internet, porque eu não sei se existe mais, eu dei uma fuçadinha, eu não achei mais isso daqui, né? Porque para mim passar o link, da onde foi baixado e tudo mais. Vejo que ele está todo em inglês, então obviamente que não é feito no Brasil. Mas está aqui um exemplo a mais para vocês. Eu não tenho o objetivo de esmiuçar esse cara aqui, tá? É mais para vocês terem uma fonte a mais, como fonte de pesquisa. E aí vai de vocês realmente entrarem no fonte aí, pesquisarem então como que ele funciona aqui e tudo mais. Tá certo? Eu terei um pouquinho mais de conhecimento. E dali a pouco, por que não, se for implementar alguma coisa, vocês poderem partir disso aqui em diante e implementar o seu, porque como esse aqui já está completo, vocês podem pegar esse aqui e dele em diante fazer o de vocês, tá bom? Tá aí, um grande abraço, até mais e tchau!